conhece esse lugar? Eu montei um balanço no céu, como você pediu, Rayan. Está louco? Eu disse por dizer. Agora eu quero ver. Por acaso tem coragem de sentar nesse balanço? Mais longe você estiver, mais longe eu irei para achar você. E sempre que você precisar, eu estarei do seu lado, para segurar você, bem apertado. E se não conseguir? E se eu cair? Então eu cairei com você. E nos levantaremos juntos.